Thank you.
tava falando já agora aqui. Bom dia pra nós. É. Hoje tá mais tranquilo, ontem tava um fio pesado. É, de manhã tava. Mas tá pra chegar a época de calor já, tá chegando, tá bom? Logo tá aí. Eu curto mal o fui, mano, dá pra usar um jaco, um bombojaco, um moletom. E aí entra na estica o rolê. Até pra clarear a mente é da hora o frio. É, uma chapa, hein? Minha viagem. Tome o café. Já vou. Já tem uma atividade já, porque. No vídeo aí, vai estar todo mundo empenhado. Vou tacar o amarelo ali, então eu vou preparar ele ali. Thank you.
boa. Amém. Põe pra sobrar. Não, tá bom. Só mato na tinta. O bagulho tá com mato. Nossa, mato no chão. Senta aí. Senta aí. Senta. Senta aí. Vai. Senta aí. Senta aí. Parece que ele entende que tá filmando, né? Ele sabe que é filmar ele, daí ele não dá bola. Estou aqui para falar da nossa situação, vou falar. E você sabe como está há muito tempo. Quando eu jogo o amarelo no verde, fica verde e amarelo. Não tem amarelo lá em casa, lá, Tiagão? Não tem. Cheque, agora você não escapou, chefe. De frente para o público. Dá uma lambida na câmera para nós ver, então. A cara, o monstrão. Domingo, quero que te encontrar, pode gravar todos os prêmios. Não filma nós, está filmado, está feito, tá? É meu, parceiro. É meu, amigo. Companheiro. Quando for, tá aqui, ó. Quer tomar um café comigo no quarto? É, meu lindo. Quer tomar um café, eu falo com você. É, meu lindo. Chapa outro, filho. Chapa a polícia. Chapa aí o nome, meu velho. Já é, companheiro. Tá dando um eco? Tá dando um eco? Então, pronto, vai comprar a vida dos outros, vai, loucão. Eu tô na paz, velho. Não precisa mandar o pedalar, não, parceiro. Vai então, pedalar. Ó, tá bom, velho. Perdão a palavra, eu dobro o joelho, eu peço desculpa. É, nóis. Tá bom, velho. É isso mesmo, mano. É nóis, parça. Tá bom, mal certo. É isso. Véio. Pode crer, meu. Tá rua dois, tô ligado, é nóis. Fumar, fechou. Fechou. Cheque. Me desculpe da palavra mesmo. Me desculpe mesmo. É cachaça mesmo, velho. É cachaça. Tá bom? Vai, Palmeiras. Me desculpe da palavra mesmo. Me desculpe. Peço perdão pra Deus. Ficando na caçamba, o ser humano. O ser humano sempre ajudou ele. Me desculpe, ó. De coração. É a pinga, velho.
comendo carne. Assim na cabeça. O bagulho é de 2002, acho. Fazendo essas besteiras? É. Eu tinha travado o vídeo agora, soltei agora, tá rolando. Preparamento. É aqui, ó. Hora de fazer a cor. Ali eu tô pondo umas cores mais vivas. Vou jogar aqui, ó. Deu pro verde. Ó, o problema não mata. Tivemos já aviso. Caixa. Quem quer? Cachaça. Essa tinta aí. Ah, ficou quase o mesmo verde, mas deu uma diferencinha. Tá meio parecido com o da parede, vou testar. Então já jogo mais um amarelinho pra ficar mais. Ó, aqui ó. Thank you.
Tem eu? Uhum. Nossa. Mas que falha, meu. Pisei na bosta. O que tá escrito aí? Paiva Artes. Mano, acho que tá, preto e vermelho aqui, vem. Foi numa sexta-feira, eu estava sossegado. Eu chamei o meu amigo para dar um rolê de carro. A noite estava tão bela, foi aí que eu notei como é linda a cidade. Este rap montei para os manos que são daqui. Esse envergonha no sotaque do nosso fala caipira. Você não vai ter escape, se tem vergonha dele, some daqui, já vai tarde o meu nome. Mano, quem tem orgulho é dizer Piracicabano nato, bem assim igual você. Pra você ficar ligado e ter uma ideia, vou falar de alguns bairros de Araguá e Pauliceia. Falo com muito respeito com os manos da quebrada, risca faca paulista, também o gosto pra nada. Já estamos passando aqui pelo bairro Verde, Higienópolis. Fica ali logo na frente, alguns manos que eu conheço, eu logo cumprimentei. E aí rapaziada, como vai, tudo bem? É sangue bom, canta com a gente também. Piracicaba, pode vir que tem, porque aqui... Segurou? Espero que esteja filmando, porque... Tá filmando, né? Segura. Espero que esteja. É, depois vai apertar, ele vai voltar lá em cima, perto do vermelho. Perto em cima, né? É, pra voltar. Pode vir mais, assim, pra pegar mais a cara. Pega daqui, ó. Pra pegar os adesivos, assim. Vai. Pode soltar? Vai. Só segurar, pra não mudar de take. Agora vamos desse lado aqui, ó. Posso soltar? Pode chegar mais aqui, ó. Quer pegar? Posso soltar? Vai. Vai. Só. Piracicaba. Pode vir que tem, porque aqui o bicho pega também. Piracicaba. Pode vir que tem, porque aqui o bicho pega também. Vejo a Vila Resende, Inhoquinha, Godoa, mas pra frente também tem a Vila Industrial, Balbo, Santa Terezinha, Boa Esperança, Bosque dos Lenheiros. Muitos bairros tem aqui, Secap e Eldorado. Esses dois estão mais ali, Alvorada, só nascente. Um alô pra essa gente e os manos do Camargo. Esse sim é um bairro quente, sempre essa rapaziada curte o bairro da gente, pode crer. Isso me deixa contente, valeu rapaziada. Piracicaba, pode vir que tem, porque aqui o bicho pega também. Piracicaba, pode vir que tem, porque aqui o bicho pega também. Esta é minha cidade, você pode conhecer, mas aqui não dê mancada, o destino é morrer. Estou voltando para casa com o carro do meu mano. O som está no talo, abre caute. Tô escutando Piracicaba, é assim. Muitos bairros tem aqui, mas o bairro que é nosso igual este ainda não vi seu nome. Jardim Planalto, eu já morei em Vila Cristina lá e tal. O bicho pega como você não imagina. Todos manos são da hora, sem falar das minas, pode crer. Piracicaba é rima. Segura. E aí, minha voz pode dar um toque, ó.
calango já pensando que é o pai dele ali, ó. Posso fazer em tudo. Estamos calando lá. Do pai ao filho. Você viu ali? Não vi. Ali, ó. Ali no rabo dele lá. Vem aqui, mano. Nossa. O pai. É, vem chegando. E quase a mesma espécie, é o filho. Da... Renato, aqui tá hoje, hein, grato, hein? Ingrata! Aí, tá uns barulhos. Então. A real também inventando isso aqui. É da olhando. Família dos reptilianos? Tô olhando lá de fora, tô vendo. Crocodilo? É jacaré, né? Crocodilo? Cadê os olhos? Ah, eu acho que vem no mesmo tom, mano. No mesmo tom. É da mesma geração, os pá. É igual os... Parece um dinossauro. É. O
Tem que mostrar a lousa. Vai surgir na caricatura. Semblante do jacaré. Tioco, vamos sair ali, mano. Daí eu só faz assim, ó. Oi, tá escrito ali? Pai Vartes. Gordo Artes. Hein, pai? O Thiago é Pai Vartes. É gordo. Você é gordo. Você é gordo. Artes. Aqui é o giro da hora do celular. Veja onde que tá pegando. Tá pegando o jacaré, a casa lá do fundo que ele também grafitou. Deixa eu ver. Olha lá no fundo lá. Eu não consigo ver. Ah. Veja. É que tá baixo a qualidade de luz. O brilho, pra senão acaba a bateria rápida se deixar no máximo. Aquele ali tá com água. Como é que foi essa parte?
Olha lá, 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 olha
Parece videogame, mano, desse jeito aqui, ó. Seguindo você assim. Passa mesmo, mano. Passa na chuva. Por quê, mano? Ganhar o C, mano. Oi. Ei, Jé. Tá louco? Que eu vou corrigir um bagulho. Vai! Você tá vermelho, velho. Thank you.
teu boné? O boné dele tá aí, Thiago? Barulhinho do... Vou fazer pelo menos os de cima ali. Ah, tem que fazer. É a mesma coisa que aconteceu com o bar. Deixa aí no fone. We'll be right back.
Soltando, mano. We'll be right back.
Coxinha. Coxinha. Essa coxinha tá comendo a ponta? Aparecer agora é, é nós, ó. O coração já destacou. Ô, não vai tacar o vermelho hoje, cara? Pode ser que um nervinho assim, ó, puxa. Um pincelzinho bem fininho, quer que vê aquela veinha? Ele tá meio sorridente. Thank you.
jogar uma. Deu nenhuma. Vai em cima. E é mais esse aqui que é o acabamento. Aqui embaixo e esse de cima. É, pra mim eu até fiz assim, ó. Não vai entender, mas esse desenho, esse aqui não, esse aqui em cima. É, nunca no branco, sempre nos verdes. Mesmo que fique. Ó, mesmo que fique um, não tem que tá fazendo dois. Você vê, eu faço tudo as horas. O importante é ficar. Não. De longe esse verde tá bom.
de Royão, meu. É o cara. Pegar um carro que ajuda a esticar, eu faço no dia. Até no dia eu fazia. Hoje não faço mais, eu fazia 3 minutos aqui. E assim, um, dois. Então, vamos lá, de perto, você não tem a mesma. Então vamos ver qualquer coisa. E caso eu precisar mais amanhã, pode ser. Beleza. Deixa eu ver se você tá aí. Ó, beleza. Eu venho esse horário também. Boa. É esse horário também.
faltar, nem vou tampar amanhã, vou deixar ter esse trampozinho aqui, tá bom? Falou. Falou. Dos dinossauros que eles são parentes. Parente dos dinossauros. É, só. Thank you.
fofoca.